Pessoal, tudo bem? Eu espero muito que sim. Hoje vamos fazer mais uma reciclagem, tá bom? Vamos reciclar uma garrafa PET e vamos transformar em um vaso, ok? Então vamos usar praticamente a garrafa toda, né? Eu vou cortar essa parte aqui, ó, que vocês podem ver que tem uma marcaçãozinha aqui na parte aqui, ó, antes do gargalo. Pronto, aqui já temos essa parte aqui, vai ser o corpinho, tá bom? Aí do fundo pra cima, quatro dedos, vamos marcar aqui, ó. Ó, pessoal, tá aqui, ó, as duas partes. Agora o que a gente vai fazer? A gente vai bolear essa parte aqui, ó. Pegar um ferro e vai só passando. Ó, pessoal, já tá aqui, ó, boleada essas bordas aqui, é só pra ficar mais fixa, tá bom? E agora com essa máquina de solda vamos fazer aqui um furo que dê pra encaixar essa parte aqui da garrafa. Ó, pessoal, o tamanho que ficou aqui a cavidade, eu tirei tanto assim, ó. Vamos colocar aqui e com a tampa a gente vai prender e ficar assim, tá bom? Ó, pessoal, temos aqui, ó, 500 gramas de cimento, tá bom? E vamos colocar aqui só isso mesmo para fazer aquela nata e um pouco de água. Só mexer. Ó, pessoal, fica assim, tá bom? Aí pega esses pano aqui, ó, pano fino, e vamos umedecer todos eles aqui. Essa bola aqui, ó, de plástico, vamos colocar aqui. Pronto, pessoal, agora vamos só esperar por 24 horas pra gente começar a dar um preenchimento, tá bom, na peça, e até amanhã. Ó, pessoal, secou, tá bom? Agora vamos fazer um preenchimento com a massa que a gente usa para modelar, que já tá aqui no canal. Eu vou deixar na descrição desse vídeo o passo a passo dela, tá bom?
Ó, pessoal, aqui temos uma tira de tecido, tá bom? E a latinha de cimento. Vamos encharcar aqui para fazer a faixinha daqui da cabeça do índio. Ó, pessoal, fica assim. É só dar uma arrumada aqui em cima, colocando para dentro. E agora vamos fazer uma peninha para colocar na cabeça do índio, tá bom? Vamos marcar aqui a parte que vai ficar para dentro. Quatro dedos. Aqui é arame galvanizado que eu enrolei em dois, ó. Aí eu vou colocar aqui. Pronto, pessoal, já modelamos, tá bom? Nossas peças. E agora vamos aguardar 24 horas secando na sombra. Até amanhã. Ó, pessoal, já secou nosso índio. Eu já lixei aqui com essa lixa 230. E depois eu vou fazer o furo da drenagem. Vou tirar isso aqui agora. E vou fazer o furo lá dentro, na tampa, tá bom? E vamos à pintura. As tintas que vamos usar vão ser essas aqui, PVA, tá bom? Tinta para artesanato. Mas vocês podem estar usando a tinta que tiver em casa. Pessoal, então ficou assim. Eu vou passar o verniz, tá bom? E depois eu vou colar essas folhagens aqui, ó, com cola quente por trás da orelha do índio, tá bom? Mas isso é a critério, cada um faz se quiser. Eu vou fazer. Ó, pessoal, finalizamos assim nosso índio. Espero muito que vocês tenham gostado. Quem já gostou,
que ficou até agora, aproveita, se inscreve no canal e ativa o sininho para novas notificações e você ser avisado para o próximo vídeo. Deixa um joinha, compartilhe esse vídeo nas redes sociais de vocês para chamar novos amigos para conhecer o nosso trabalho aqui também. E deixe um comentário para mim saber se você gostou, tá bom? Um forte abraço e até o próximo vídeo, se Deus quiser.